A Aco possui hoje um dos teclados gamers mais cobiçados do momento, e ele é esse modelo bem aqui, é o 5075 Steam Engine, ele é ABNT2, tá? Esse teclado ele é totalmente mecânico e possui switches Hot Swap Green Yellow, tá? Você possui a opção de fazer a troca deles e também possui a opção de fazer a troca das teclas, pois a Aco manda esse conjuntinho aqui totalmente personalizado para você dar uma cara diferente pro teclado. A conexão do teclado é feita via USB, tá? E o cabo é removível, então você pode utilizar um cabo personalizado ou caso o cabo original venha a danificar, você pode fazer a substituição de forma relativamente fácil, certo? Possui ajuste de altura em dois níveis, tem o primeiro nível e o segundo nível, ou na forma original. E tem compatibilidade tanto com o sistema Windows quanto com o sistema macOS.